Olá pessoal, mais um vídeo no canal. E hoje eu tô indo mostrar pra vocês a Mata da Pimenteira. A Mata da Pimenteira fica aqui em Serra Talhada e é conhecida também como Serra da Pimenteira. É uma reserva que é preservada, pessoal. E se a gente der sorte, a gente pode até encontrar alguns animais por lá. Olha só, pessoal. Fica nessa serra mesmo, de Serra Talhada. A gente tá aqui, ó, ao contrário da serra, mas dá pra ver direitinho, ó. Olha que lindo, pessoal. Estamos indo, ó. Aqui o asfalto foi feito aqui, ó, entre as serras. Pessoal, aqui é em meio à natureza mesmo, ó. Nós estamos aqui literalmente em cima da serra, viu? Zona rural, o pessoal carregando cavalo aí, ó. Olha que lindo esse pé de braúna, a gente passando por aqui, ó. Que lindeza. Olha só, pessoal, ó. Trilha do macaco, trilha do tamboril e trilha do mocó. Olha só, pessoal, onde eu vim parar hoje. Tava lá na padaria, comecei a gravar um vídeo lá na padaria. E daí eu resolvi vir mostrar pra vocês aqui o Parque da Pimenteira. Olha só, pessoal, os pássaros. Daqui a gente escuta o canto dos pássaros. Olha a serra ali, ó. Olha só que vista, pessoal. Daí, pessoal, aqui nesse pé de juá aqui, ó. Tem um monte de banquinho aqui, ó, de troncos. Aí por aqui tem... Aí tem três trilhas. A trilha do macaco, a trilha do tamboril, e qual é a outra trilha? Mocó. E a trilha do mocó. E eu tava prevenida. Prevenida, eu trouxe o meu chapéu, porque o sol já tá um pouquinho quente. E aí, pessoal, vamos comigo? Olha só, pessoal, tem um engenheiro florestal que ele é responsável aqui pelo parque. E ele fala tudo sobre o parque, explica. Só que a gente não sabia que tinha que trazer um engenheiro florestal, então a gente veio sozinho. E estamos aqui curtindo essa natureza e vou mostrar para vocês. Vamos comigo? Pessoal, nós estamos aqui, eu e Patrícia Melo, e também Emily, nossa filha. E nós estamos daqui de Serra Talhada, mas a gente não tinha feito essa visita aqui ainda, nesse parque. É o Parque da Pimenteira aqui de Serra Talhada. Mas nós estamos encantados com a beleza que é esse lugar aqui, cara. Olha esse paredão rochoso de rocha. Não tem como a gente subir, tem como ter acesso. Olha os pássaros voando, sobrevoando lá sobre a rocha. Mas é tudo muito lindo aqui, cara. Vale a pena, viu? Tem também, é um privilégio também, um pé de juazeiro tão grande aqui, ó.
onde tem essa sombra aqui, linda. Colocaram alguns troncos de árvore aqui. Até a gente passou pelo... No caminho a gente achou uma árvore grande que caiu, provavelmente chuva, vento, derrubou essa árvore. Eles aproveitaram essa árvore e fizeram esses banquinhos aqui, onde a gente pode descansar. E temos aqui a trilha do Mocó. A trilha do Mocó? É. E Patrícia vai estar mostrando para vocês aí. Ali dessa outra aqui. Olha só, pessoal, aqui é a trilha do Mocó. Tem um Mocó bem aí, pessoal. Olha só, pessoal, esse aqui é o pé de embuzeiro. Aqui é o fruto dele. Olha só, aqui é uma planta, pessoal, típica daqui do Cerrado, da Caatinga, né? Olha só que lindo aqui ele, pessoal. Ele tá aqui, faz uma sombra, a coisa mais linda aqui embaixo. E olha só que coisa mais linda. Dá até para tirar foto aqui, ó. Quem quiser tirar foto. Show de bola. Olha só, pessoal. Aqui as pessoas que vêm para visitar, elas não têm muito respeito pela natureza e acabam escrevendo o seu nome. Ó, aqui, ó. Niele. Ivan. Ó a quantidade de pessoas que riscaram o seu nome aqui nas galhas. Não é recomendado fazer isso, né? Então nós devemos preservar, né? Essa maravilha. Olha só, pessoal. Aqui, ó, fizeram uma mesinha na árvore aqui. Eu acredito que para lanchar, ó. Amarraram aqui, ó, uns cordãozinhos da natureza mesmo. E tá aqui, ó, a árvore, né, o embuzeiro. E a mesinha aqui, ó. Aqui embaixo é pedra, ó, lajeiro. Dá para fazer piquenique até pelo chão aqui, se quiser, tem muita pedra. Pássaros cantando. Olha o som dos pássaros, a festa. Abelha. E aqui, pessoal, ó. A abelha, para você ver o que é a natureza, ó. Eu não sei se essa abelha aqui é mandaçaia ou se é aquele mel de mosquito. Estão começando a me atacar. Eu sei que eles não vão querer me atacar aqui. Já começaram. Tem duas já. Deixa eu sair. Já tem duas no meu cabelo? Fala, meu Deus. É o quê? Ah, fotografia pode, né? Olha só, pessoal, nós estamos encantados aqui com a natureza. Olha só, o ninho dos pássaros. Ó, o pé de mandacaru aqui, ó. O canto dos pássaros. Vocês estão ouvindo, pessoal? Tem hora que eles cantam mais alto. E assim, pessoal, as frutas que aqui se encontram, quem vier visitar não pode pegar as frutas. Porque as frutas servem de alimento para os animais que vivem aqui nessa região. Olha só, pessoal. Só. Estamos subindo aqui a trilha do macaco. E aqui você pode encontrar alguns macacos. Então nós estamos indo de pontinha de pé para ver se a gente consegue
capturar alguma. Meu esposo vai na frente, ele gravando. Quem sabe a gente não dá sorte e não vê algum, né? Mas nós vamos capturar só com a câmera, pessoal. Mas a gente vai capturar só filmando, viu, pessoal? Só pra mostrar pra vocês. Eles vão continuar aqui na natureza, que é o lugarzinho deles. E a gente super tá com vontade de ver um. E a gente vai fazer de tudo. Tô fazendo silêncio, tô falando bem baixinho aqui. Olha só, pessoal, aqui é pura natureza. Infelizmente a gente não conseguiu ver o macaco prego que a gente queria ver, que aqui tem muitos. Mas aqui é pura natureza. Ou aqui mesmo mora algum animal aqui, ó. Nesse buraco. Ou tiú, ou bico doce. Tá aqui.